Olá, caro acadêmico! Bem-vindo a mais uma disciplina do seu curso. Neste vídeo, no caderno de estudos, vou procurar apresentar conteúdos que possam ser úteis no dia a dia profissional, assim como trazer sugestões e reflexões para uma prática pedagógica significativa na educação. De uma maneira geral, essa disciplina será uma discussão sobre o ensino e avaliação nas aulas de artes, e terá como norte a concepção de educação pós-moderna e a concepção de avaliação formativa. Nesta disciplina, vamos trabalhar o currículo e avaliação de forma teórica e prática, como parte fundamental do processo de construção do conhecimento e de uma aprendizagem significativa. Por exemplo, você já observou como os professores possuem práticas pedagógicas diferentes? Ou seja, como os professores ensinam arte? Como os professores avaliam seus alunos? Como as posturas pedagógicas influenciam na aprendizagem de seus alunos? Qual a relação da avaliação com o conhecimento? Estes são apenas alguns questionamentos que abordaremos no material de estudos para que você possa compreender as concepções de ensino e avaliação e perceber os diferentes contextos sociais e o tratamento que se dá ao conhecimento, fomentando uma reflexão crítica sobre o atual quadro do ensino e a intencionalidade da vida social. Com esses fundamentos, você encontrará, sim, fundamentos que possibilitam ter outro olhar para a peculiaridade do ensino e da avaliação em arte. Esse olhar é para que possamos reconhecer, refletir e repensar as possibilidades de integrar o ensino e a avaliação com a proposta formativa, propondo caminhos para o desenvolvimento dos alunos. Nossa intenção não é trazer receitas prontas, mas que os estudos desse caderno possam mudar seu olhar em relação ao processo de ensino-aprendizagem em arte. Ensinar para avaliar ou avaliar para educar? Na disciplina de arte, uma das razões de pouca consideração na escola é que muitos docentes pensam não ser necessário avaliar. A seguir, vamos ouvir o depoimento de duas professoras sobre a tarefa da avaliação nas aulas de artes. Bem, eu trabalho com crianças pequenas, né, as séries iniciais do ensino fundamental. Então, eu vejo que avaliar as crianças pequenas é um tanto delicado, porque eu não vou me preocupar com o produto final, eu não vou me preocupar como ficou aquele trabalho, mas eu vou me preocupar com o envolvimento da criança durante aquela proposta, se ela compreendeu o que eu pedi, se ela compreendeu aquele movimento, se ela compreendeu o que eu quis passar naquele momento. Então, por mais que a gente trabalhe um artista, um movimento, que a gente traga uma obra para ela observar, que ela vai fazer uma releitura de uma obra, o importante realmente é esse contexto, é o contexto realmente durante a proposta. O produto final vai ser significativo porque vai me mostrar também, né, se ela compreendeu ou não. Mas o produto final, muitas vezes, o desenho, a releitura não ficou tão bonito quanto do outro. Mas o importante realmente é que ela tenha compreendido, que ela tenha participado, que ela tenha se internalizado essa teoria, essa proposta para ela. Então, a minha avaliação seria nesse sentido. Bom, eu avalio eles de uma forma processual. Primeiramente, porque eu tenho os menores do ensino fundamental, seria as séries iniciais. Como eu contemplo essa faixa etária dos 9, 10 anos de idade, é uma fase onde os alunos já compreendem um pouco mais a história da arte. Então, eu prefiro fazer da seguinte forma, ou trabalhar com eles de forma mais explanada a história da arte antes de prevalecer a prática. Eu faço um diálogo com eles sobre aquele assunto a ser estudado. Vamos supor, um movimento artístico, expressionismo, abstracionismo, ou também algum artista em enfoque. Converso com eles, mostro algumas obras de arte, converso com eles, tenho aquela explanação inicial e depois a gente vai para a segunda etapa, que é a prática. Em outro momento, eu também posso realizar da segunda forma.
Eu apresento a teoria para eles no caderno de artes, o caderno teórico, tá? E depois de eles terem tudo isso naquele caderno, aí a gente também tem uma conversa, apresenta as imagens, na sala de informática ou na sala de aula mesmo, a gente faz uma conversa e depois disso a gente exerce a prática também. Isso em torno da turma de 10 anos, que seria o quinto ano das séries iniciais. Aí a gente executa a prática, quando finalizou, a gente retoma novamente para discutir se realmente, nesse processo de aprendizagem, se houve um acréscimo para eles desse conhecimento artístico ou também histórico-artístico. A partir dali, a gente vai para as outras etapas, conseguindo seguir os nossos conteúdos programáticos. Lembrando que sempre no final de cada bimestre, eu retomo esse conteúdo em forma ou de uma avaliação escrita ou também explanada com eles. A avaliação sempre se fez presente nos meios escolares. Ao longo da história, vem sendo utilizado de diferentes formas, com distintas funções, objetivos, metodologias na educação. De acordo com os estudiosos em avaliação na aprendizagem, compreendemos que o objetivo da avaliação é contribuir para o processo de construção do conhecimento e desenvolvimento dos alunos, por meio de todo o processo de ensino e aprendizagem. A avaliação em arte deveria ter a mesma função na qual o professor possa observar e contribuir no desenvolvimento do aluno, durante o processo de ensino-aprendizagem, em fase dos conteúdos e objetivos propostos, atento das diversidades intelectuais e as habilidades que cada um possui e desenvolve durante as aulas. A importância de discutirmos as concepções de ensino e arte e de avaliação vem no encontro da necessidade de refletir sobre uma prática pedagógica significativa em arte, com o objetivo de tornar sujeitos reflexivos, críticos, ativos na sociedade. Assim, cabe nos questionarmos: qual a relação da avaliação com o conhecimento? A resposta a essa pergunta é essencial para a compreensão de como ocorre a avaliação nos meios educativos, seus objetivos e estratégias. Eu quero ver se eu encontro uma fórmula, a fórmula certa, a fórmula adequada, e não tenho encontrado. Então, enquanto eu fico esperando por ela, ela não vem, e aí eu vou no meu jeito. Não se justifica uma avaliação no final do ensino, mas durante, cruzando todo o trabalho pedagógico do professor. Porque sempre vai haver essa falha na educação, que é justamente a avaliação. Ninguém é burro. É só ele, ou ele não entendeu direito, ele não se interessou por aquela matéria. Às vezes ele não gosta daquela matéria e não se interessa. Então o professor tem que mostrar pra ele que aquela matéria pode ser interessante de outro jeito. A resposta mais complexa que eu tenho que responder é o que é aprender. Avaliar para promover a cidadania, avaliar para promover esse aluno como um sujeito digno de respeito, com seus direitos, né? Que tenha acesso a todas as oportunidades que a vida social possa lhe oferecer. Então, as escolas têm que ter a prova, têm que ver com o esforço do aluno, né? Se o aluno é bem esforçado, ele certamente vai bem nas notas, né? A avaliação também serve não só ao professor, mas ao próprio aluno, que ao se dar conta, né, do que ele já sabe, do que ele não sabe, do que ele precisa saber, ele reorienta os investimentos dele no seu próprio ato de aprendizagem. Uma avaliação que está sempre apontando um caminho, é uma avaliação discutida.
não está bom, por que que não está bom e o que que a gente pode fazer para contornar isso. Quando tu faz uma avaliação, tu estás avaliando não só a criança, mas está avaliando a tua prática docente, né? Está avaliando as tuas metas, os teus objetivos dentro do teu projeto político-pedagógico. No Brasil, nós tivemos duas correntes pedagógicas que influenciaram as formas de avaliar. Uma foi a liberal, que se divide em pedagogia tradicional, a escola nova e o tecnicismo. Essas pedagogias centravam a forma de avaliar no aluno. E seu objetivo era apenas mensurar o que o aluno conseguiu armazenar do ensinado. Então, o fracasso escolar era única responsabilidade do aluno. A avaliação, ela é uma prática muito antiga, mais antiga mesmo do que a própria escola, porque ela faz parte da ação humana. Ou seja, cada vez que nós temos uma ação intencional, é desejado que a gente saiba os resultados dessa ação. Então, se avalia. Tradicionalmente, ela entra de uma forma muito perversa, porque ela é basicamente classificatória e seletiva. Por que a avaliação classificatória era injusta? Primeiro, porque acreditava que só existia uma forma de aprender e uma forma de ensinar. Então, quem não se aproximava da única forma de ensinar da escola, era tido como ignorante, incapaz, incompetente. Então, os alunos eram excluídos e se taxava os alunos de ter dificuldade de aprendizagem, mas, na verdade, esses alunos não tinham dificuldade de aprendizagem, simplesmente. Eles tinham formas diferentes de aprender e que, de certa forma, eram excluídos da escola. Essa avaliação clássica não tem sido suficiente para mudar hábitos, né? Parece que nós criamos mundos, o mundo da teoria e o mundo da prática parece que não se tocam. Então, o que o professor pode ter hoje nas suas avaliações é uma avaliação muito mais ampla, muito mais complexa, muito mais rica do que simplesmente dar um valor quantitativo, né? A partir da década de 60, se começa a discutir uma nova concepção pedagógica, que são as pedagogias progressistas. Essa pedagogia está centrada na aprendizagem significativa, que acredita que os alunos aprendem, agora, em percursos de aprendizagem diferente. Cabe à escola descobrir as formas que os alunos aprendem. Após assistirmos o vídeo, podemos perceber que existe um fator de extrema importância no mundo da educação, que são as concepções de ensino. Assim, nesse estudo, destacamos as concepções de ensino tradicional, escola novista, tecnicista e pós-moderna. A seguir, vamos ouvir o depoimento de duas professoras sobre a importância do ensino de artes. O ensino de artes, ele tem uma grande importância na educação desde os pequenos. Por quê? Porque a criança, ela, quando ela entra nesse mundo da arte, ela vai começar a olhar a sociedade de uma forma diferente. Muitas vezes a criança vê uma obra de arte, seja num consultório médico, seja no shopping, e daí ela vai começar a perceber que por trás daquela obra tem um artista, tem um movimento, ela vai olhar com outros olhos. Tem muitas praças públicas, por exemplo, que a gente visualiza esculturas, obras de arte, e a criança às vezes passa diariamente naquele local e ela acha que é apenas algo que faz parte daquele ambiente. E quando ela tem esse olhar artístico, ela vai conseguir entender que tem um artista que fez aquela obra, que tem um contexto, que pode ser uma escultura, pode ser uma pintura. E o que acontece? Quando essa criança vai trabalhar, por exemplo, com argila na escola, ela vai compreender que com aquele material ela poderia estar fazendo uma escultura, não um bonequinho de argila, mas ela tem essa possibilidade. Isso vai agregar muito conhecimento para essa criança, vai ampliar o olhar dela. De artes, ele vai promover o que para esse aluno? Aprendizagem cognitiva, vai auxiliar ele também no processo da motora,
vai auxiliar na escrita dele também, nas demais áreas de conhecimento, como também vai prevalecer a criticidade. Ele vai ser um ser mais ativo, ou seja, proativo na sociedade, dentro do educandário, como também na sociedade. Uma coisa muito importante é suscitar e estimular o aluno a ir a galerias, a fundações culturais, a museus, onde ele tem esse contato com a cultura, com a arte, que vai fazer ele ser um ser mais sociável. As maneiras de atuar e pensar a educação em cada situação são diferenciadas, assim como as metodologias de ensino, o currículo, a avaliação e a postura do professor e aluno diante do conhecimento. Desta forma, a avaliação assume distintas funções na educação: mecanizar, estimular, transmitir, refletir, contribuir, pensar, informar, reproduzir, expressar, entre outras. Nos capítulos 1 e 2 do seu caderno de estudos, você poderá compreender o contexto social e a intencionalidade do ensino e avaliação em cada concepção apresentada. Que ela me fala que ela não precisa decorar os conteúdos, que ela está aprendendo. E esse é o caminho, né? Eu lembro que quando eu estudava, eu decorava. E hoje eu não lembro mais, porque eu não aprendi, eu decorei. E ela está aprendendo. Apesar de existirem diversas correntes e nomenclaturas para identificar as práticas avaliativas nos meios escolares, podemos dizer que a literatura aponta três grandes tendências: classificatória, diagnóstica e formativa. Quando o ensino tem como foco a reprodução e a memorização de um conteúdo, a avaliação é classificatória, pois o principal objetivo é checar o quanto os alunos aprenderam sobre determinado conteúdo, classificando as produções por meio de notas ou conceitos, sem a oportunidade dos alunos reconstruírem o conhecimento. A seguir, vamos ouvir o depoimento das duas professoras sobre a importância da avaliação nas aulas de artes. Avaliação na aprendizagem é um fator importante quando eu, por exemplo, crio junto com a criança um portfólio, aonde eu vou estar junto com a criança, analisando e avaliando os elementos da linguagem visual, aonde a criança vai acompanhar do início até o final do ano o processo dela, né, enquanto as atividades propostas, enquanto o desenvolvimento realmente naquele ano. A criança vai avaliar junto com o arte educador como ocorreu esse processo. Então, essa vai ser o ponto-chave para que a criança aprenda, né? Então, não vai ser uma nota, uma aprovação, que vai ser o fator relevante, mas o processo que ocorreu e o acompanhamento dos pais, porque esse portfólio pode estar indo para casa. Então, quando eu avalio crianças pequenas, principalmente, eu vou trabalhar de uma forma mais nesse sentido, onde eu vou construir o aprendizado junto com a criança. Eu vou trazer a criança para avaliar junto comigo. Avaliação em artes, eu considero ela muito delicada. O arte-educador precisa ter uma sensibilidade na hora de avaliar o seu aluno. Na realidade, onde eu trabalho, nós temos notas para apresentar no diário. Então, temos uma complexidade, porque trabalhamos a expressão artística, em primeiro ponto. Mas eu prefiro realizar da seguinte forma. Como eu falei anteriormente, eu trabalho teórico. Antes de finalizar o bimestre, eu tenho aquela explanação com eles. Eu prefiro chamar individualmente cada aluno, ter um diálogo com eles sobre o conteúdo daquele bimestre, mais os trabalhos apresentados na prática. A partir daquele diálogo, eu prefiro finalizar
com uma nota que realmente é preciso colocar naquele diário. Mas eu analiso e verifico o crescimento artístico daquele aluno. Se ele evoluiu, se ele conhece o conteúdo que foi aprendizado naquele bimestre e se ele já tem uma aprendizagem expressiva dentro da arte. Se ele conseguiu sentir e perceber que ele evoluiu. Ou ele melhorou no sentido de desenho, no sentido de pintura ou mesmo de expressão tridimensional, que seria a escultura. No capítulo 3 do caderno de estudos, vamos discutir essas concepções com mais ênfase, trazendo um estudo aprofundado, principalmente no impacto da aprendizagem dos alunos. De acordo com Mendes, avaliamos nossos filhos, amigos, companheiros, parceiros de trabalho. Constantemente nos avaliamos, a fim de redefinirmos metas e estratégias para lidar com os problemas que nos deparamos. Avaliamos nossas vitórias, os fracassos, as conquistas e o que nos falta por adquirir, os prós, os contras e tudo o que nos rodeia. Aprendemos quando refletimos, quando valorizamos e distinguimos entre o que vale a pena e o que não vale a pena. Em situações da vida cotidiana, estamos sempre nos autoavaliando. Avaliamos sempre com a intenção de melhorar nossas ações, de compreender as nossas decisões e as daquelas que nos rodeiam, tratamos de aprender, conhecer e saber. Avaliamos situações que não gostamos para evitá-las e a partir das experiências negativas. Avaliamos situações que não gostamos para evitá-las a partir das experiências negativas. Na escola, nós, professores, não podemos ser diferentes. Precisamos avaliar constantemente não apenas nossos alunos, mas, sobretudo, as condições sobre as quais eles aprendem aquilo que consideramos ser fundamental. Deve-se pensar na avaliação de forma orientada, coerente, com uma visão ampla de aprendizagem. A avaliação é um instrumento transformador, um processo abrangente que implica uma reflexão sobre o fazer pedagógico. Não se pode confundir a avaliação com nota ou conceito. O insucesso escolar deve ser repensado. As situações de ensino-aprendizado devem levar ao crescimento e não ao fracasso. Sucesso e insucesso não são opostos, mas lado de uma mesma moeda. De acordo com Mendes, devemos descartar a ideia de que o erro cometido leva à penalização. Somente as máquinas bem construídas não cometem erros. Por que penalizar sempre o erro em contextos de aprendizagem, dos quais as certezas estão tão condicionadas e tão limitadas pelos próprios rituais da cultura escolar? Somente corre o risco de se perder quem se move por iniciativa própria. E somente corre o risco de cometer erros quem atreve a pensar pela própria cabeça e a tomar decisões frente a situações novas, não conhecidas. O erro serve como indicador dos caminhos que nós, professores, devemos pesquisar para entender melhor nossas crianças, o processo de aprendizagem e o assunto que está sendo pesquisado. Os acertos também servem para essa mesma função. Precisamos aprender a utilizar os acertos no processo de avaliação e os erros como a base de uma pesquisa. É muito interessante a gente discutir o erro. Primeiro, que nem todo erro é um erro construtivo. O erro passa a ser construtivo quando ele é uma hipótese do aluno em relação ao desafio que o professor lançou. Mas é interessante também a gente perceber que esse erro construtivo do aluno não nasce do nada, não aparece do nada. O erro construtivo só aparece quando o professor cria situações didáticas que possibilitem o aluno pensar, refletir sobre o desafio. Mesmo que ele tenha conseguido fazer pouco, parabéns, você conseguiu até aqui, né? Você vai conseguir muito mais, né? Então, através do elogio também, na avaliação, a gente consegue sempre progredir. A avaliação deve desempenhar processos de avaliação formativos a serviço de quem aprende. Ao avaliar, seja professor ou aluno,
todos deveriam aprender sobre o adquirido, sobre o que falta por adquirir, sobre os acertos e sobre os erros, sobre o dado por aprendido e sobre o que ainda falta aprender, sobre as respostas que o aluno dá e sobre as perguntas que poderão fazer. A avaliação é uma ocasião a mais na aprendizagem e não uma interrupção da mesma, nem um prestar de contas mecânicos e rotineiro das informações recolhidas e acumuladas. A avaliação, com a intenção de função formativa, vai além da prova. Assim, a proposta triangular de arte impulsiona alternativas de leitura de mundo, ação e reflexão sobre o conhecimento. Uma proposta de arte e educação fundamentada na tendência pós-moderna deve ter ênfase em relação entre o fazer, a leitura de obra de arte e a contextualização. É importante que os educadores comprometidos com a educação façam uma avaliação de sua prática e repensem suas ações diante dos seus alunos. Lembre-se, a prática de ensino e avaliação deve estar sempre voltada para a aprendizagem dos alunos. Desejo a você um bom aproveitamento dos materiais dessa disciplina e que você faça bom uso da avaliação.